perfect. Pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, pessoal. Tô hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Eu tô com o Lucas aqui, dá um oi, Todão. Opa! Pessoal, seguinte, lembrando a vocês, código 6 friend ativo. Amanhã começa as entregas, beleza? Amanhã arremessa. Então amanhã provavelmente eu vou fazer uma live no YouTube ou na Twitch mesmo pra fazer as entregas lá pra ficar mais fácil, beleza? Que aí já fica a comprovação. E do que ficar postando vídeo toda vez aí de comprovação, que isso floda muito o canal. Cara, Todão, temos 900 bonus points. Hoje eu tava pensando em abrir só a Operations. O que você acha, cara? Bora. E pessoal, é o seguinte, eu vi que o preço das caixas tá bem um pouco zoado. Eu falei com o gringo sobre isso. Ele falou que provavelmente foi por conta das novas coleções que entraram e foi desbalanceando o preço das caixas, que é tudo automático, né? E ele falou que eles estão checando lá pra dar uma olhada, porque realmente alguns preços de algumas caixas estão bem altos. Algumas já até baixou um pouco de ontem pra hoje, só que eles estão mexendo, tá? Provavelmente vai dar uma baixada boa no preço das caixas aí, tá? Pessoal, vamos ver aqui, ó. Vamos abrir aqui, cadê Operations? Aí, toda uma, duas, depois dez. Aí. Yes! Cara, difícil, tá? Essa caixa. E uma luvinha dessa aí? É caixa de bônus, a chance de você ganhar pouco é grande. Mas é de graça, então, cara, ó. 3% aqui, ó, 20 dólares não é ruim, não, tá, cara? Não. Pelo menos uma tem que vir. Uma kill confirmed eu sei que vem. Uma estileta aqui, ó. Uma faquinha seria top. Uma Fire Sept, ó. Do lado. Nossa, mal. Vamos lá. E agora. Ai, para. Nossa. Continua de 1-1? Bora de 1-1? Bora. Agora de 1-1, então. Mas dá mais emoção. Sim. Oh, oh. Tá bom, 20 dólares. Tá bom. Não, 15. Tá. É de graça. Vamos ver. Nossa. Não. Péssimo. Quanto... Nossa, mano. A Neonor 3 dólares, essa skin faliu, tá ligado? Essa skin muito meme. Cara, demais, cara. Neon Revolution. Meme também. Então, essa skin pra mim é a saca mais bonita do jogo, cara. Já foi mais, já foi bem mais. Eu acho que ela foi Injector. Podia vir ela, né? Oh, curta... Opa! Ah. Não curto muito com Injector, né? Mas é cara, né? Vamos ver. É uns R$600. Não, $50. Você acha? Não, mas uma bonita, né? Porque ela. Acho que ela não muda muito, não, cara. Já tinha ela muda o brilho, é, ela fica apagada. Ah, mas pra quem joga o jogo no mesmo, não faz diferente, não. Pontodão é ruim nos jogos de tiro, coloca no Ultra, né? Normal. Talvez skin. Ih, Shatter Box já foi cara também, viu? Eu lembro quando era $100. Você lembra? Sim. Não, depende da versão, né? Eu não tenho, acho que, cara... É que antigamente a versão que tinha aqui era Star Trek. Sim. Na época as caixas não tinham esse negócio de Pro Elifair, lembra? Aham. Que era folheto. Opa, opa, opa. Tá bom. Isso era folheto, não podia ver qual é o valor da skin. Sim. Vamos ver. Para. Nossa. Nossa, que bait, mano. Aí baitou, foi forte. Sim, vai. As três últimas. Vai. Péssimo. Cara, não sei se foi. É de graça, foi. Né? Tá. É, mas tá. Eu acho que foi até bom. Vamos vai. Testamos a caixa Operation. Cara, sinceramente, pra bônus não foi ruim, não. Acho que deu $200, chegou a isso? Deu mais. Ah, 150. Não. Cara, é bom. Tá zoado. $150 de graça não é ruim. Claro que tem que abrir muita caixa pra ganhar 900 bônus points, mas não tá ruim, não. Em operação você consegue bastante.
Cara, não é ruim essa caixa não, isso a gente sempre recomenda abrir em operação, no mínimo que ela vai vir nos 4 dólares pra você. De graça, tá ótimo. Cara, vamos abrir aqui uma Ryan Case aqui, modo rápido. Ticket to Hell. Caralho, epa, é entrada pro inferno? Sério isso? Cara, tá bem. Cara, 150 dólares, vamos brigar no upgrade ali. Ou o contrato? Bom contrato, dá uma mudada, né? Bora. Primeiras baratinhas. Baratinha entre aspas, né, mano? 5 dólares dá comprar uma casa no Brasil, vamos ver. Tem mais uma ali embaixo. Qual? Ali, ó. Não, não. Esquerda. 22 dólares, 26 dólares, pode vir até 104, vai. 48. Eu ganho a faca. 48. Péssimo. Perdemos. Tá, agora é tudo, hein? Tudo, hein? Vai que vou desligar o monitor, desliguei. Contrato é arriscado, pessoal. Contrato, a chance de eu... Cara, a chance de você aproveitar do contrato é baixíssima. Eu faço contrato por loucura, tá ligado? Contrato é... É meme. Não faça contrato. Olha lá. A chance de a gente profitar no contrato, Todão, é de 5%. Nossa. Não, 8, 10... Não, é isso mesmo. 2% ali. Bora lá, pessoal. 147 a 590. E veio... Nossa, veio pior. Tá, tá bom, tá bom. Foi o seguinte, aprimoramento. Vou tentar aqui. Como foi bônus, né? 50 passei, Todão? Bora. Qual? Deixa eu ver. Com a Shadow aí? Ultra Violet, essa. 38%, bora lá. Bora, bora. Ai, eu não gosto de upgrade, ai. Então a gastura veio. Veio, boa. 100 pra 200? Aham. Uhum. Pra 300, vai. 300? Vai dar, não vai dar nem 10%, cara. Será? Deu. Qual? Foi na flip, esse não. Foi na flip, esse não. Olha lá, pessoal, se acabar a gente termina, se terminar a gente termina, bora. Se ganhar a gente termina. Eu acho que deu ruim, 20% é pouco. Não vi não. Nossa! Tá bom, guys, tá bom. Foi pra testar 70%. O vídeo Operation hoje. Tem saldo aqui ainda, vou gravar outro vídeo pra vocês ir testando essa nova caixinha aqui, ó. Achei ela bem interessante. É isso então, guys. Valeu, falou, fui, um abraço a todos. Até a próxima. Tchau aí, Todão. Falou. Lembrando, formulário na descrição, 6 freios de ativo, entregas começam amanhã.